Hoje eu vou te mostrar o que você faz para descobrir os dados de contato do teu próximo cliente. Isso com um clique que sem necessariamente precisar pagar por uma ferramenta. Sinceramente, tem uma chance muito grande desse vídeo não ficar disponível por muito tempo. Por isso, se você tem um amigo que precisa prospectar e vender mais, já clica no botão, compartilha, joga no grupo de WhatsApp, manda para o teu time de venda, manda para as pessoas que trabalham contigo. Esse conteúdo aqui ajuda de maneira séria a aumentar a receita e a conquistar novos clientes. Quando a gente fala de prospecção, eu tenho que te admitir, 70% do teu esforço vai ser descobrir os dados das pessoas que decidem dentro de grandes corporações. Quando eu não consigo os dados certos, eu vou gastar uma energia muito grande tentando falar com secretária, tentando ligar para o telefone comercial e gastando muita energia, sem considerar que se torna mais caro fazer essa venda e na maioria das vezes eu não tenho sucesso em achar quem toma a decisão em relação ao meu produto ou meu serviço. Por melhor que seja a sua oferta, por melhor que seja o seu produto, por mais competitivo que seja o seu preço, sem os dados de contato de quem toma a decisão na outra ponta, de nada adianta você ter a melhor estratégia de vendas. Sem considerar que ligação é algo que é pouco produtivo e que faz você gastar muito tempo para conseguir localizar a pessoa certa. E quando você não tem os dados, o que sobra para você é ligar para o telefone comercial, ligar para o 0800, ficar horas falando com secretárias e nunca chegar na frente de quem efetivamente decide. Hoje eu separei algumas ferramentas que vão mudar o teu nível de jogo. Eu vou te mostrar cada uma dessas ferramentas. Importante, se esse conteúdo chegar em 200 comentários, eu vou liberar aqui no primeiro comentário o link para as ferramentas que eu uso de prospecção. Vamos para a tela do meu computador. Primeira ferramenta, Hunter.io. Tá? O Hunter, ele permite com que você descubra e-mails de potenciais clientes de duas maneiras. Primeiro, você pode colocar simplesmente o domínio de e-mail de quem você quer prospectar. Então imagina que você está indo atrás da Apple, né? Eu vou lá, jogo Apple e mando ele localizar. Ele vai me mostrar todos os e-mails de pessoas que trabalham na Apple que ele conseguiu localizar. Ele mostrou que nesse momento ele tem 132 engenheiros, 103 pessoas na área de suporte e 81 pessoas na área de comunicação. O que acontece? Aqui eu já tenho uma primeira maneira de conseguir descobrir. Você coloca o domínio do teu potencial cliente, ou seja, de quem você está querendo ir atrás, e você pode ir atrás. Outra forma é o seguinte, imagina que eu quero prospectar uma importante empresa de tecnologia, tá? Então acessei aqui o site da TOTVS e no site dela eu consigo pegar aqui o Hunter e pedir para ele localizar o e-mail das pessoas que decide. Nesse momento ele descobriu o e-mail de diversas pessoas. Ele está mostrando que ele tem 43 resultados dentro da TOTVS e eu posso escolher para quem eu vou prospectar e qual desses e-mails eu vou utilizar. O Hunter é uma ferramenta gratuita até 50 verificações de e-mail por mês. Depois disso, você passa a pagar $49 por mês, uma ferramenta extremamente acessível, mas você pode testar e começar a descobrir os e-mails dos seus próximos clientes sem gastar nenhum centavo. Segunda ferramenta, Snove.io. O Snove é uma ferramenta que, assim como você consegue fazer pelo Hunter descobrindo a partir do e-mail, você também consegue descobrir pelo LinkedIn. Então, o que eu vou te mostrar? Lá no LinkedIn, eu consigo jogar, por exemplo, gerente de vendas. No resultado de busca do gerente de vendas, eu marco em pessoas, tá? E com o plugin do Snove, eu consigo pedir para ele descobrir os dados de contato de cada uma dessa pessoa. Eu posso mandar ele encontrar esses e-mails e ele já vai disparar uma sequência de prospecção que eu deixei pré-configurada. Dessa forma, eu prospecto com alta produtividade, com velocidade, sem precisar ficar fazendo ligação uma por uma e vou atuar apenas em cima das respostas. Enquanto eu posso fazer outra coisa, o Snove está lá extraindo os e-mails das pessoas que eu quero prospectar. Importante, tá? O Snove, ele começa em $33 por mês, te permite fazer até 1.000 extrações e mandar até 5.000 e-mails. É possível aqui no finalzinho da tela fazer um teste gratuito e entender se o Snove vai atender a tua necessidade ou não. Outra ferramenta muito útil, tá, é o Apollo.io. O Apollo, ele funciona de uma maneira um pouco diferente, tá? Ele já permite que você também tenha um plugin, você pode tanto extrair em alto volume quanto usar o Apollo para descobrir apenas o dado de contato de uma pessoa que você já está visitando. Aqui ao lado, ele já me mostrou o e-mail e eu posso ainda requisitar o telefone celular e eu consigo ter tanto o telefone celular da pessoa que eu quero prospectar quanto o e-mail. Assim como o Snove, a partir desse fluxo aqui, eu já consigo jogar, tá, essa empresa para um processo de prospecção e eu posso ir atrás desses caras e esperar apenas que a resposta chegue. Uma última ferramenta que você consegue combinar com todo esse processo, mas aí a gente vai em algo um pouco mais avançado, é o Cata Cliente. O Cata Cliente, ele é um grande automatizador de LinkedIn. Ele permite com que você prospecte diferentes pessoas de maneira automática. Só que o Cata Cliente tem uma vantagem diferente deles. Além dele prospectar direto dentro do LinkedIn, sem precisar de um e-mail, ele ainda consegue extrair
toda vez que uma pessoa aceita o meu adicionamento, os dados de contato dessa pessoa. Entrando aqui no Cata Cliente, eu consigo acompanhar as minhas campanhas de prospecção, mas mais do que isso, eu consigo criar uma nova campanha, tá? Então eu vou criar uma campanha, vou dar um nome aqui, ó, de gerentes de TI. Eu posso fazer essa campanha pelo cargo ou pela URL, tá? Vou pela URL, volto para o LinkedIn, vou colocar gerente de TI, vou para a localidade, quero apenas gerente de TI de São Paulo, quero apenas pessoas que não sejam conectadas ao meu perfil e cheguei ao resultado de 18 mil contatos. Copiei esse link, volto para o Cata Cliente, jogo o link aqui dentro. Agora vou colocar a variável. Olá, primeiro nome, gostaria de fazer parte da sua rede. Eu já tenho um fluxo de follow-up pronto, caso esse cliente aceite a minha campanha. Agora é só salvar e mandar executar. Outra coisa que eu gosto muito é que eu já consigo daqui de dentro mesmo gerenciar as respostas, tá? Então eu consigo ver cada uma das respostas que eu já recebi. Clicando na pessoa, ele já me traz os dados de contato, inclusive, em algumas vezes, quando a pessoa tem esse dado aberto com o telefone celular e o e-mail, que é só eu ligar e agendar uma reunião. E outra, todo mundo que aceitou minha conexão vem para minha lista de contatos que eu posso exportar e tanto começar uma campanha de prospecção por e-mail, começar a fazer ligações frias e agendando reuniões qualificadas com o objetivo de trazer receita para minha empresa. Agora, muito importante, eu tenho uma lista com diversas ferramentas que eu uso para prospecção que eu ensino apenas nos meus treinamentos fechados. Se esse vídeo bater mais de 200 comentários, eu vou disponibilizar aqui embaixo, dentro do primeiro comentário. O que você tem que pensar em relação a fazer buscas de e-mail e prospectar da maneira correta? Primeira coisa, nunca use o teu domínio de e-mail principal. Crie um domínio paralelo, porque como você está fazendo prospecção fria, se você prospectar frio de maneira errada, tem uma chance de você criar uma classificação negativa para o teu domínio e, consequentemente, fazer com que tuas campanhas de marketing funcionem menos. Segundo ponto, use uma plataforma de validação de e-mails. Quando você usa uma plataforma como essa para descobrir os dados de contato, muitas vezes ela está fazendo associações e suposições desses dados. O Snovel, por exemplo, ele permite com que você valide esses e-mails, mas uma plataforma como o Mailable vai validar 100% e você vai saber exatamente quais são os e-mails confiáveis e quais não são tão confiáveis. Invista tempo construindo um fluxo de e-mail confiável. Eu já expliquei como fazer isso e vou deixar esse vídeo aqui. Nesse vídeo eu explico exatamente como você cria uma boa sequência de e-mail e ainda vou te dar de presente uma ferramenta. Outro ponto, por mais que prospectar por e-mail seja muito escalável, tenha baixo custo e aumente a tua produtividade, combinar com uma ligação muda o teu nível de jogo. E se você não sabe como fazer uma boa ligação fria, aqui tem um vídeo que vai te permitir fazer ligações frias que poucas pessoas sabem fazer. Lá, inclusive, tem também uma explicação de como funciona o meu roteiro de ligação que eu uso dentro das minhas prospecções. Agora, o que é fundamental você entender? De nada adianta você usar tecnologias e ferramentas sem desenhar antes bem a tua estratégia, sem dizer claramente quem é o teu cliente. Não vai ficar por aí fazendo spam e mandando mensagens aleatórias falando do teu produto sem antes provocar e entender qual que é a necessidade do teu cliente, quais são as dores que ele tem, quais são os sonhos e como você transforma a vida dele. Agora, eu caso a grana que você quiser. Se você gastar uma energiazinha definindo a direção, entendendo exatamente para quem você vende, explorando as necessidades dessas pessoas e usando essas ferramentas para descobrir e-mails e usar isso com alta produtividade, o teu negócio, a tua receita, o teu faturamento vai para outro nível. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve, marca no sininho para você ser notificado, deixa sua curtida e faz uma pergunta aqui embaixo. Eu quero saber qual que é o teu maior desafio na hora de prospectar um novo cliente.